Oi, tudo bem? Aqui é o Helder. Posso te dar uma dica? Hoje eu vou te ajudar com a pronúncia do R e do H em inglês. Eu vejo muitas pessoas cometendo erros e se você é uma delas, agora é o momento de eliminar esses erros de uma vez por todas. Eu e você vamos treinar com palavras que selecionei e frases que criei especialmente para esse vídeo. Vamos primeiro para a sequência de palavras, lembrando que eu sempre vou colocá-las aqui em cima para que você possa acompanhar e treinar juntamente comigo. Vamos a elas. Primeiro vamos treinar cada som. Hope, rope, hope, rope. Vê que só muda o início, uma com H e a outra com R. Hope, rope. Presta atenção na produção. Hope, rope. Hope, rope. Agora que você já sabe como produzir cada som, vamos treinar com a sequência de palavras que selecionei para você. Vamos a elas. Hat, rat, hat, rat. Hug, rug, hug, rug. Head, red, head, red. Hose, rose, hose, rose. Existem também algumas palavras que eu vejo muitas pessoas também cometendo erros. São elas: restaurant, restaurant, restaurant. Horrible, horrible, horrible. Rarely, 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 rarely. Terrible, terrible. Agora vamos treinar com as frases que criei especialmente para esse vídeo. Lembrando que eu sempre vou colocar as frases aqui em cima para que você possa acompanhar e treinar juntamente comigo. Vamos para a primeira frase, frase número 1. He has hope. He has hope. Essa é bem fácil, de forma natural. He has hope. He has hope. Frase 2. He rarely reads horror stories. He rarely reads horror stories. De forma natural, he rarely reads horror stories. Frase 3. He read that Rome has horrible traffic. He read that Rome has horrible traffic. De forma natural, ela fica He read that Rome has horrible traffic. Frase 4. His name is Ray Harrison. His name is Ray Harrison. His name is Ray Harrison. E a última frase, a nossa sexta frase, é uma frase meio louca, mas é só pra gente treinar o som do H e do R. He rarely has horrible romantic relationships. Você vê que eu guardei o melhor pro final. He rarely has horrible romantic relationships. De maneira natural, ela fica He rarely has horrible romantic relationships. Então é isso, se você gostou desse vídeo, dá um joinha aqui embaixo, não esquece também de se inscrever no meu canal, compartilhe esse vídeo com seus amigos e com suas amigas para que eles tenham a mesma oportunidade que você acabou de ter. Semana que vem eu volto com mais vídeo. Um abraço, fui!